A província redentorista de Goiás atua em várias frentes de evangelização. Todas vão ao encontro do carisma e missão da Congregação do Santíssimo Redentor. Nós existimos na igreja para pregar o evangelho da redenção, a salvação de Deus na vida do homem e da mulher. E essa salvação não é somente na dimensão espiritual, é também naquilo que envolve a vida como um todo, na sua dimensão plena. Uma congregação criada para servir aos mais pobres. A Congregação do Santíssimo Redentor, ela foi fundada por Santo Afonso para evangelizar os pobres. Santo Afonso pensou um grupo de missionários que pudessem ir além, que pudessem oferecer às pessoas o anúncio do Evangelho, que pudessem dizer a todas as pessoas, homens e mulheres, que existe uma salvação, existe a redenção, e ele uniu-se com homens e leigos para este anúncio. Os missionários redentoristas trabalham em várias paróquias e participam ativamente da vida em comunidade. Para nós, redentoristas, toda paróquia nossa é uma paróquia missionária, né? É estar ao lado dos pobres e dos empobrecidos. Nos seminários, há orientação e evangelização para os que querem seguir a vida religiosa. Para ajudá-los diante das dúvidas, das dificuldades e de tudo aquilo que pode levar o jovem tanto ao crescimento dentro da vida religiosa, também quanto aquilo que pode fazer com que ele venha a não identificar com a vida religiosa. E também dentro da proposta de vida, a vocação a qual ele escolhe para a sua vida. Então, o nosso trabalho compreende essa dimensão de orientação. É um trabalho de acolhida, é um trabalho de incentivo, é um trabalho de exemplo através do nosso próprio trabalho missionário. Os missionários redentoristas também anunciam o evangelho a milhares de fiéis. Nós temos feito uma evangelização através de novenas, terços dos filhos do Pai Eterno e também de missas realizadas cotidianamente para todo o povo. Então são muitas as pessoas que têm acolhido essa mensagem, têm acolhido aquilo que a Bíblia fala e que nós buscamos transmitir de uma maneira inovadora, e por isso mesmo tem se espalhado como que uma onda pelo Brasil todo. Isso é muito importante. Nós também aprendemos muito quando vemos certos testemunhos e histórias de vida que comovem o coração. Tudo isso faz parte do trabalho também. Nosso desejo é evangelizar e fazer com que todas as pessoas se convertam, assumindo vida reta, segura, nos braços do Pai. Vale a pena dedicar-se à missão. Os redentoristas da província trabalham em comunidades de Goiás, Mato Grosso, Tocantins, Distrito Federal, além da atuação nas cidades de Manaus, no Amazonas, e Natal, no Rio Grande do Norte. É uma alegria muito grande poder trabalhar assim e, pouco a pouco, né, ver o progresso da comunidade caminhando para ter assim uma vida que vale a pena, né? Um carisma, uma missão, uma alegria. E é uma resposta que deve ser diária. Todos os dias eu devo dizer sim, eu devo dizer eu quero, eu renovo. E esta é uma graça, sabe? Não é um querer particular, não é algo... é dom de Deus. E dom de Deus a gente não explica, a gente recebe e agradece.